Sim, meus queridos, existe um ferreiro em Black Myth, o Wukong, tá bom? E não só, porque assim, você já pode fabricar suas próprias armas, suas próprias armaduras, mas o que é muito legal desse ferreiro, ele pode aprimorar as suas armaduras. E por que, que isso é tão legal? Porque isso dá complexidade para sua build, né? Se você já percebeu no Black Kong, conforme você vai avançando na gameplay, você vai ganhando armaduras melhores, né? Então, pô, a sua primeira armadura, ela tem muito menos defesa do que a sua última armadura, a sua mais recente, no caso, né? Só que algumas armaduras anteriores, elas têm alguns tipos de uh, efeitos, né? Então, por exemplo, essa aqui, que aumenta um pouco a volição, ganha ao derrotar um inimigo, né? A, a armadura de esmolas. Ou a peregrino veloz, que aumenta um pouco a velocidade de corrida, né? Então, você tem sempre... Sets muito complexos que deixam você fazer builds diferentes, né? Pra você fazer a sua gameplay de um jeito que você preferir, né? E aí, se você vem aqui no nosso amigão Tigrão, Tigrão ele é um Tigrão? Ele é um. Não sei quem ele é mais. Não é. Acho que é um Tigre mesmo. É... E aí, se você vem nele, você vem. Em criar, você vai ter aqui, ó, aprimorar a armadura. Então, por exemplo, eu posso pegar aquela armadura lá de trás, né, que é aquela que eu falei, essa aqui, ela aumenta um pouco a evolução. eu posso subir a raridade dela e também aumenta muito a defesa dela, tá? Então, só pra vocês terem noção de proporção, né? Uh, essa é a minha última armadura aqui, ó, ela tem, ela tem 72 e ela pode ir a 112 se ela for otimizada, tá? Mas umas, uma pouca anterior a ela, tipo, deixa eu ver alguma aqui, ó, uma que tenha uma que tenha, vamos ver. Ó, oh, que tem 53, que é uma roxinha, uma épica, né? Então eu tenho ela de lendária, né? E eu tenho uma épica. A épica já vai para 72, ou seja, ela pega a mesma defesa da lendária, né? Então se eu pegar, por exemplo, essa aqui que é em comum, eu vou jogar para 29 agora, ó. O azul dela já é 43. As outras armaduras que eu tenho é o 46, 48. Vocês estão vendo? Então a gente consegue o as nossas os nossos equipamentos, as nossas armaduras, para que elas fiquem Melhores uh, com o tempo, né, mano? E aí você possa montar uma build que seja mais a sua cara, né? E isso é para todas as peças de armadura. Tá bom? Além disso, você pode vir aqui e comprar alguns itens, né? Ele vende itens aqui dele, então ele vende esses itens de melhoria. Lembra que seda era super limitado, mano? Ele vende quantas sedas você conseguir comprar, né? O mesmo vale pro núcleo para pro filamento e pro espírito petro. Então, esses recursos básicos que no começo são contados, ele vende de maneira ilimitada. E ele tem o. Um... Desculpa. E ele tem um desafio também. Você pode chamar ele pra chincha. Eu não consegui ainda. Então, fica a dica aí. É uma luta difícil. Então as quatro vezes já não deu. Eu vou ficar um pouco mais forte e depois eu tento. <laughs> certo, mano? Mas aí você tá se perguntando, Patife, como que libera o ferreiro? Não só isso, deixa eu te mostrar uma coisa antes. Uh, esse lugar que o ferreiro fica, ele é um lugar que você pode se teletransportar, né? E aqui você vai conseguir acesso a todos os vendedores que você já encontrou durante o game, né? Então vai ter esse mano, que ele vai ser importante daqui a pouco. E ele planta. Sim, sabe aquelas sementes que a gente pegou ao longo da gameplay? Ele planta e você pode colher. Essas sementes, não, até vale uma conquistinha ali, ó. E eu tô com mais uma que eu peguei, eu quero entregar pra ele pra ele plantar. Vamos lá, então ele vai vir aqui, eu posso entregar <laughs> sementes, entrega todas as sementes e ele vai deixar aí, e de tempos em tempos a gente vai poder. Olha, ele pode receber verme encouraçado? Por quê? Eu não sei o que isso aqui faz. Farei estudos. Tá bom. E aí, a gente pode colher os ingredientes então, e sem limites, tá bom? Então, pode vir aqui dar sementes pra esse cara. E você aqui tem os nossos amigões, né? O nosso amigão que upa os nossos porongos, e o nosso amigão que melhora os atributos aqui, né? Então, a gente tem todos esses personagens à nossa disposição em um lugar só. Muito maneiro isso aqui. E para liberar isso aqui, você precisa fazer uma quest secundária, tá? Onde você precisa ter chegado no jogo? Na metade do ato 3. Uh, eu não vou conseguir mostrar nessa qualidade 4K, porque eu fiz essa quest hoje em live, tá bom? Então eu vou ensinar vocês como que faz a quest, tá? Mas é. Alguns trechos aí serão na qualidade da live. Vou filmar como é que é, tá bom? Mas o seu primeiro passo é muito simples, tá bom? Então você vai é, viajar para a o Novo Oeste. Uh, e yeah, é depois da. Tararã, deixa eu ver se eu acho. Depois da tartaruga, que encosta norte do lago. Em... Eu falei que você precisava estar na metade. É, é na segunda metade mesmo do ato 3. Tá? Depois da tartaruga, se você não chegou na tartaruga, você não sabe do que eu estou falando. Se você chegou, você sabe do que eu estou falando. né? Depois da tartaruga, você vai é, liberar este local aqui. Tá bom? Já vou mostrar para vocês. Espera só carregar. O lojo desse jogo é meio lento, né? E, e é engraçado, né? Porque eu ia falar isso agora. É, os reviews do jogo... Mano, teve muito review que deu nota baixa por falar que o sistema de itens era simples demais. Mano, você pode literalmente chupar todos os itens. Mano, é muito da hora. Os caras são malucos, pô. Os caras são completamente malucos, né? Beleza, você vai, você vai spawnar aqui, né? E você vai pra essa direção aqui, ó. Você vai pra trás, tá? Ali perto daquela cabana. Deixa eu mostrar pra vocês ali. Cara, eu acho que eu vou platinar esse jogo, tá? Não sei se vai dar tempo até o Star Wars, mas eu tô. Eu tô bem convencido de que eu vou platinar esse jogo, tá bom? Inclusive tem mais conteúdo de Black Mythical com o Gurgica. Ali naquela cabana, e aqui no meio do lago, vai ter. Aquele comédia da semente, ele vai tá aqui, ó. Você vai ter que fazer uma boss fight contra ele, tá bom? E depois ele vai vir pra esse cantinho aqui. Não é muito difícil vencer ele, tá? Eu já vou mostrar pra vocês. E ele vai vir pra cá e vai reclamar que ele não tem uma determinada pílula, tá bom? Já vou mostrar isso pra vocês. Pera aí. Aqui peço minhas sinceras escusas pela qualidade desse vídeo, né? Eu sei que não tá das melhores, mas é que a live hoje foi só na Twitch, lá é só 1080p, tá bom? Me perdoem. Mas enfim, aqui é a boss fight contra o, o malucão, ó, como vocês podem ver, é uma boss fight até que tranquilinha, né? Eu tava um pouco mais forte também, né? Um tantinho mais forte na verdade que ele. Então foi mais tranquilo para mim assim, mas não foi uma uma boss fight das mais difíceis, não. E depois que você vencer o Chen Long, Uh, você, ele não vai morrer, né? Ele vai ficar aí derrotadinho e ele vai pedir um comprimido mágico e aí você vai ver onde você pega esse comprimido mágico. E aí, você vai pro Templo do Tigre Espreitador. Lembra onde a gente venceu aquela boss fight do tigre lá? Que tinha aquele tigre no, no rio de sangue? Então, você vai chegar aqui no Cão Xu e o Cão Xu vai ter um conversar agora, né? Então, quando o Cão Xu tem conversar, você já sabe que é alguma coisa, algum momento único que você vai ter com ele. E quando você vai conversar com ele, ele vai te dar a pílulazinha. Você volta lá para aquele lugar, entrega pro dragãozito lá, pro, pro Shenlong, e o Shenlong vai te dar o teletransporte para essa nova região e nessa nova região você vai poder uh, acessar o ferreiro e fazer os upgrades da sua armadura. Fechou? Espero que tenham gostado desse vídeo, é, o, não importa quando você fizer, é importante que você faça, tá bom? Mas se já esteja talvez no ato 5, não importa, vai lá e faz, mas tem que ser depois do ato 3, infelizmente, né? Tem essa limitação aí para você conseguir liberar o, o... Nossa, como eu enrolei na live para pegar a semente, mano? Enfim, é isso. Tá bom? Pega a semente, volta lá entrega para ele. Tudo certo. Metade do ato 3 já rola você fazer. É nós, muito obrigado, até próximo um beijo. Tá rolando muito conteúdo de Black Myth: Kong. Hoje cai o embargo do resto do jogo, então vai ter live zona de noite para de madrugada. É nós. Beijo. Fui.